Roblox dará novo item raro de graça? O quê? Não acredito. Roblox vai parar de funcionar em ainda mais celulares? E novas informações sobre o possível Egg Hunt 2024, entre outras notícias. Então, desde já, peço para vocês deixarem um like para ajudar a gente. Também é muito importante se inscrever e ativar o sininho. Então, vamos lá! Quem assistiu nosso vídeo de semana passada deve ter visto que começou a surgir um boato que poderíamos ter esse ano um novo Egg Hunt. E eu disse que assim que a gente tivesse novas informações, a gente traria aqui para vocês. E bem, tivemos muitas novas informações. Começando por ontem, com o Roblox postando uma mensagem misteriosa. Sexta-feira, dia 15 de março de 2024, algo irá acontecer. Sim, o Roblox ele tinha anunciado que ontem iria fazer um anúncio, então ele anunciou que iria fazer um anúncio, e esse anúncio era dizendo que ele iria anunciar alguma coisa no dia 15 desse mês. Então, finalmente, no dia 15 de março agora, teremos a resposta se sim, se irá realmente acontecer o Egg Hunt 2024. Mas não só isso, vários administradores famosos do Roblox começaram a dar pequenos indícios de que realmente teremos esse Egg Hunt. Um administrador do Roblox postou o seguinte em seu Twitter: ovos são uma parte importante do café da manhã. Ou ele realmente gosta muito de comer ovo no café da manhã, ou realmente ele tá dando um indício que o Egg Hunt vem aí. As duas coisas. Vocês devem se lembrar também que a gente falou que teve um grupo que foi criado e ele inclusive criou um novo mapa que talvez seria esse novo Egg Hunt. E um administrador desse grupo também deu alguns indícios. Um dos ADMs do grupo da Roblox, DevHell Development, o grupo responsável pelas supostas places da Egg Hunt, colocou orelhas de coelho em seu avatar, com Egg Min Launcher, que foram itens oficiais de Egg Hunt. Além disso, em seu inventário, há modelos nomeados Hunt e Secret. Sim, simplesmente um dos ADMs do grupo está usando itens de Egg Hunts passados. O que talvez seria um forte indício que realmente esse evento que eles estão trabalhando seria um novo Egg Hunt. Mas não só isso, temos fortes indícios que realmente vai acontecer um Egg Hunt e inclusive os mapas que estarão participando. Vários emblemas misteriosos estão sendo criados em jogos conhecidos aleatórios, dando a indicar que eles podem ser da Egg Hunt ou The Hunt 2024. Para você que já participou de um Egg Hunt, sabe que normalmente são vários mapas envolvidos. Cada mapa geralmente tem um ovo para você pegar, e junto com isso você desbloqueia um emblema, e vários mapas famosos do Roblox liberaram novos emblemas. E inclusive o Roblox pode até estar testando já os novos eggs. Ontem vários bonés de testes foram carregados pelo Roblox no catálogo. O mais curioso é que eles estão no modo escondido, ou seja, ao entrar no link dele, você vai parar na página inicial do catálogo, em vez do item. O que acontece, para você que nunca participou do Egg Hunt, o grande diferencial do evento é que você ganhava as cabeças de egg, a cabeça de ovo, que são chapéus em formato de ovo e cada um diferente do outro. E o Roblox está testando novos chapéus, ao qual você não pode ver, seria um indicativo de que esses seriam os novos eggs. Mas calma, calma, porque ainda tem muito mais informação. O Roblox, inclusive, já está testando um novo portal. Aqui está o modelo e efeitos para um portal que será colocado no hub do evento, provavelmente para ativar experiências onde contém os eggs, já que, possivelmente, o evento seja estilo Dev Hunt. Quando você jogava o Egg Hunt, você tinha um mapa principal onde você poderia pegar alguns ovos e tinha alguns ovos que você pegava em outros mapas. Para isso, você era teletransportado através de portais, e esse pode ser um dos portais que fará esse teletransporte para você. Mas nem todos os novos vazamentos são bons sinais, temos alguns que são sinais negativos, como o Roblox subindo alguns itens novos do evento que não necessariamente serão ovos. Aqui estão alguns dos itens do novo evento The Hunt, que possivelmente pode estar relacionado ao Egg Hunt.
Então o que acontece? O Roblox subiu 3 itens que vão estar nesse novo evento do The Hunt, que a gente acredita que seja o novo Egg Hunt. Me corrijam se eu estiver enganado, porque assim, eu comecei a jogar Roblox desde 2017, então eventos mais antigos eu não participei, mas eu não lembro do Roblox dar outros itens fora os ovos, então esses itens podem ser um indício que talvez não seja um Egg Hunt. É verdade. Quer dizer, às vezes não. Mas a pior de todas vem agora, porque logo depois do Roblox postar aquela mensagem misteriosa, uma empresa comentou na postagem. A Axe, marca de desodorante, comentou na publicação do Roblox que revela a data de 15 de março. Eles disseram dois olhinhos e sinal de silêncio. Então é isso mesmo, uma marca comentou na postagem desse novo evento, o que poderia indicar que esse evento pode ser patrocinado. Até então a gente não sabe, a gente realmente só vai descobrir o que é e se realmente vai ser um evento patrocinado só no dia 15 de março desse mês. Mas realmente o Roblox não tem feito mais eventos, todos os eventos que a gente teve nos últimos anos foram eventos patrocinados. Então há uma grande chance, mesmo que a gente tenha um Egg Hunt, que ele seja patrocinado. E aí, vocês preferem ter um Egg Hunt patrocinado ou não ter um Egg Hunt? Uma escolha bem difícil, né, gente? Mas desconsiderando isso, realmente todos os outros sinais dos desenvolvedores fritando ovo, colocando orelha de coelho, tudo isso nos leva a sonhar com esse evento mesmo. Eles estão deixando a gente sonhar! E se vocês assistiram o nosso vídeo de ontem, vocês devem ter visto que a gente trouxe a notícia que a partir do dia 30 de abril, o Roblox parará de dar suporte para alguns celulares do sistema Android. Os celulares com Android 5 e 5.1 simplesmente não rodarão mais Roblox. Quando a gente trouxe essa notícia, muita gente comentou no vídeo, ainda bem que eu tenho iPhone. Mas bem, meus amigos, tenho más notícias para vocês. Agora, alguns celulares iPhone também pararão de rodar Roblox. De acordo com informações encontradas por Echo Scratcher, o Roblox não funcionará mais em dispositivos iOS 11, a partir do dia 16 de abril de 2024. Para continuar jogando em um iPhone ou iPad, você deverá ter no mínimo o iOS 12. Sim, para você que não sabe, os iPhones usam o sistema operacional iOS. E o sistema operacional iOS 11 parará de ter suporte do Roblox, o que significa que celulares mais antigos que ainda usam esse sistema simplesmente não vão poder mais jogar Roblox. Era de se imaginar que uma hora isso iria afetar também iOS, né? Não só os Androids. Que tristeza. O Roblox ele não tem costume de relançar novas versões de algum dos seus itens clássicos. É bem difícil disso acontecer. Mas ultimamente, nos últimos tempos, a gente tem visto isso acontecer com alguma frequência, como o Roblox lançando novos dominos, que foram dados para crianças através do sistema da ONG Make-A-Wish, que realiza sonho de crianças com doenças graves. E agora um novo item do Roblox, bem raro, foi subido ao catálogo. Eu tô falando do fone Clockwork. O Roblox está nos dando esperanças. A conta onde já carregou vários dominos, fedoras e alguns itens da Make-A-Wish simplesmente acabou de carregar um Clockwork na versão Gold. Não sabemos para que será utilizado, possivelmente para testes. Sim, para você que não sabe, o Clockwork é um dos fones mais raros e caros do Roblox. Para você ter noção, um deles custa mais de 120 mil Robux. Ele seria como se fosse o fone dos dominos. E o Roblox simplesmente, depois de anos, subiu um novo fone pro catálogo. Mas sabe qual que é a melhor notícia que tá deixando todo mundo louco? É que você vai poder talvez pegar esse novo fone de graça. Oh my God! De acordo com informações encontradas por Julia, o Gold Clockwork Headphone será dado para usuários que fizerem alguma compra de Robux durante o tempo da promoção, que ainda é desconhecido. Não sabemos se poderá ser qualquer valor.
Sim, um cara que ele é bem conhecido por fazer vazamentos do Roblox, ele descobriu que aparentemente esse novo fone, ele vai ser dado de graça para pessoas que comprarem Robux numa determinada data, a qual a gente ainda não sabe. A gente também não sabe qual vai ser o valor, mas provavelmente vai ter um valor mínimo. E esse novo fone, ele vai ser uma versão atualizada. Como vocês podem ver, quando você entrar no mapa com ele, ele vai ser meio metálico e inclusive terá reflexo de luz. Isso realmente deixou todo mundo animado, mas pode preparar o bolso que provavelmente você vai ter que comprar muito Robux para conseguir um fone desses. Sim, levando em consideração que vai ter que gastar um valor mínimo, muito provavelmente não vai ser um pacotinho de Robux que vai dar esse fone, mesmo assim, muito interessante, porque é como se fosse um brinde, digamos assim, como se fosse um combo do McDonald's, você compra e leva o brinquedo, mesmo assim, bem legal. Você tem que se lembrar que vários dos itens mais raros e valorizados do Roblox, muitos deles começaram como brindes. Então, assim, eu não sei ainda qual que vai ser o valor, assim que a gente tiver novas informações, a gente traz pra vocês, mas eu acho que se não for nada absurdo, com certeza vale a pena, ainda mais que você vai ganhar o Robux e o fone. Certamente que sim! Bem, pessoal, a gente vai ficando por aqui então. Espero que tenham gostado. Se gostou, deixa seu like aí. Se for a primeira vez que está assistindo, fica o convite para se inscrever. Tá faltando muito pouco para a gente chegar agora nos 390 mil inscritos. Então, se tá assistindo esse vídeo e não se inscreveu, por favor, se inscreve aí. Vamos ficando por aqui. Até a próxima. Tchau. E não se esqueçam de deixar seus comentários com dúvidas e sugestões, compartilhar o vídeo e ativar o sininho. Valeu, pessoal. Até a próxima. To you and me uptown, dancing all around till the disco ball pops. But I have to be me, and everyone can see your anger is misplaced.